Alô, meus queridos amigos, tudo bom? Eu sou JB Knight e hoje o Papo com Birita é com meu amigo, nada mais ou menos e tudo mais, Juli Manzi. Palmas para Juli Manzi! Diretamente do condomínio cultural aqui na Vila Angro. Eu tenho a honra de te entrevistar hoje. E a primeira pergunta que eu queria te fazer. Juli Manzi, explique para nós o que seria o plano transcendental. O plano transcendental é uma faixa que dá título a esse CD. E é uma faixa muito inusitada, que mistura reggae, rock, jazz, fusion, né? E tem uma parte da letra que fala isso aí, se você lê notícias, vê muito jornal, se liga no plano transcendental. E eu achei que a faixa ficou bem representativa e tal, botei ela como faixa título do CD. Do álbum. Porra, que demais. E sabe que eu fiquei pesquisando sobre você, né? Porque eu não te conhecia. Manzi Boy, vamos cortar assunto totalmente, voltando da água pro vinho, do vinho pra água, indo pro futebol. Fiz uma pesquisa na internet, vi que você é internacional. E que o internacional Colorado. Então, porque sabe que eu sou corintiano e Corinthians já frequentou. Né? O Corinthians já frequentou essa Série B. Já imaginou o ano que vem se o Inter não subir esse ano? Se o primeiro time que caiu da Série A para a Série B? Vamos supor. Agora estou fazendo uma projeção astrológica que não vai acontecer. O Inter vai subir para o ano que vem. Mas já imaginou se o Inter não consegue subir e se São Paulo cai e o ano que vem nós teríamos uma Série B recheada com o Internacional de São Paulo? Claro. Mas vai ser muito louco. Olha, isso, rapaz, tem que olhar um aspecto positivo, viu? Sai do futebol, sai do futebol, mudamos a câmera, mudamos a gramatura da filmagem, vamos para a música. Para o seu universo, você que é músico, compositor e teve a oportunidade, bicho, de escrever seu ghostwriter. Continua fazendo. Do mestre Júpiter Maçã. E escreveu um lindíssimo livro com ele. O que você pode falar pra gente, adiantar para nós? O que ficou de fora do livro que você gostaria de ter colocado no livro? Uma historinha. Olha, rapaz, os poucos detalhes que ficaram de fora do livro não podem ser públicos. Nossa, você olha. Então eu cortei eles no livro exatamente porque não posso, talvez, né, numa negociação futura, tá, possam ser revelados. Puta que pariu. Agora você tem um disco pronto na agulha para lançar. Que se chama Sambas, Pagodes e Uauás. Puta que pariu. Chama Sambas, Pagodes e Uauás. A ideia é um disco de samba, né? Com alguns sambas um pouco mais levados para o pagode também no meio, né? E o Uauá, que é um pedal de guitarra. Uauá. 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 Fazendo o papel do cavaco, então onde o cavaco faria. Essa é mais ou menos a levada do disco. Puta, tem um nome. Como é que é o nome do disco? Sambas, Pagodes. Sambas, Pagodes e Uauás. Caracas, bicho. Tem uma parceria com o Tata Aeroplano também. Ah, meu, o Tata Aeroplano, cara, que se foda. Já coloquei, já mostrei essas faixas em alguns shows por aí, como no Condomínio Cultural. Puta que pariu. Na Casa Gramo, você conhece a Casa Gramo ali na Ah, inclusive agora você me deu a deixa. Eu fiquei sabendo que você acabou tumultuando uma noite lá na Casa Gramo o ano passado, depois do show do Juliano Ghost, você chegou e promoveu o churrasco da madrugada.
Qual é o nome desse churrasco? Churrasco é esse? É, o churrasco da madrugada. Você que fez. Churrasco da madrugada. Ele chamou o pessoal todo pra Casa Grande pra fazer um churrasco da madrugada. Churrasco da madrugada. E eu fiquei sabendo o que aconteceu. Que história é essa? No final, no bate-boot do Teco-Teco, rolou a história do manso do Lourete. Que manso do Lourete? Que é esse cara aí, bicho? Que é esse cara aqui, bicho? O Pablito. Tira esse cara daqui. O Pablito, caralho. Que é isso aqui? Que é isso? Caramba! Pablito, cara! Pablito! Isso aqui é Beto Gramo, cara! Beto Gramo, Beto Lanterna! Que é isso, Beto Lanterna? Olha aqui, bicho! Meu amor! Que é isso, cara? Olha a técnica do cara! Ó, Daniel, olha a técnica do cara ali, olha! Olha quem rolou o cara ali, bicho! Stop! Nossa! Meu querido amigo Muzi! Pelo amor de Deus, cara, eu tinha fumado um deck antes de entrevistar, eu tive uma bad trip. De que vinha o pessoal, te amarrava aqui, bicho, e de... Aqui, meu bicho. É isso, cara. Aqui? Pelo amor de Deus. Nesse camarim. Dentro desse camarim. Cara, tinha, tava o Beto Lanterna. Beto Lanterna? Daniel, para com isso. Para com isso. Você tá imaginando coisa. Pois é, meu. Gente... faça amor. Mas amor é muito foda. Tchau. Vocês acham que nós íamos encerrar esse programa fazendo o Manso no Rolete, mas nós estamos e vamos deixar para o próximo programa mostrar o Manso no Rolete. Tchau!